Olá pessoal, iPhone Apps Brasil, trazendo para vocês mais um vídeo. E bom, no vídeo de hoje, um videozinho bem simples, mas é uma dica e uma coisa que eu realmente acho que vai ser bem importante para vocês, tá? Bom, na verdade, hoje eu venho falar um pouquinho de fotografia. Vocês sabem que eu tô meio entusiasta aí nesse assunto. Comprei a minha câmera agora, né? Uma câmerazinha um pouco mais profissional, digamos assim. E aí, eu venho falar um pouco sobre edição de foto. E aí, muita gente procura por aplicativos na App Store, compra aqueles aplicativos, FaceTune, Câmera Mais, tem um monte mesmo. Vocês aí com certeza devem entender um pouco mais do que eu dessa edição de foto no próprio celular. Eu edito no computador, mas hoje eu vim passar uma dica pra vocês. Quem de vocês aí edita no celular? Pode até pausar o vídeo se você quiser agora e deixa aí nos comentários quem de vocês edita, né, a foto que você tirou no celular, ou até mesmo de uma câmera que você transferiu pro iPhone, no próprio celular. Você pega aqui o seu celular, vai lá na opção editar e edita. Pode comentar aí, eu quero saber. Bom, e aí eu venho falar um pouco com vocês sobre a edição dentro do próprio celular. Para quem não sabe, o iPhone ele tem um editorzinho de foto, é básico, mas realmente dá para fazer dá para brincar um pouquinho e ele funciona muito bem, tá? E aí é justamente sobre isso que eu venho falar. Bom, vocês já devem estar vendo a minha tela. E a gente vem brincar um pouquinho aqui nessa edição de foto. Bom, eu tenho algumas fotos, vocês estão vendo agora nesse momento. Tem algumas fotos aqui no meu celular que eu quero mostrar para vocês o que é que a gente pode fazer. Essa aqui também é uma foto minha que tá com uma exposição bem ruinzinha mesmo, e a gente vai dar uma mexida aqui para vocês verem o resultado final dessas fotos. É claro, todas aqui são, pelo menos essas aqui da minha câmera, são com a qualidade até meio superior, mas essa aqui foi tirada com o próprio iPhone, então eu posso mostrar para vocês que independe. Você pode até ter uma câmera um pouco inferior, que realmente dá para fazer uma grande melhora aí na edição do próprio iPhone. Então vamos lá, vamos começar aqui a nossa brincadeira. Bom, eu vou pegar logo essa primeira foto. Aqui é uma imagem que eu tirei com a minha câmera, né? Como vocês sabem. E aí, eu até tenho no meu Flickr também essa foto. Se você não vê ainda meu Flickr lá, dá uma passadinha lá, onde eu posto fotos, tá? Que eu tiro, fotos que eu gosto, então pode dar uma olhada lá. Beleza. E aí, vamos aqui no botão editar. Vamos logo aqui na parte de efeitos mesmo. Ó, vocês podem ver que temos os efeitos do Instagram, mas não é exatamente isso que a gente vem mexer hoje, tá? Tem alguns efeitos aqui que são até legais, mas não é exatamente isso que a gente quer. Vamos botar nenhum efeito. E aí, vamos aqui nessa terceira abazinha. Esse vocês já podem ver. Com certeza tem gente que não sabia disso, pessoal. É, tem gente que não realmente não sabe que tem esse controle de luz, de cor e até do preto e branco. Se você pode dar uma modificada nisso aqui, ó. Você pode botar mais preto, mais branco ou menos, né? Desse efeito do preto e branco. E aí vamos voltar aqui então. Vamos lá pra parte da luz. Bom, deixa eu tirar o preto e branco aqui. Bom, então estamos aqui. Estamos com a nossa foto normal mesmo. Foto tirada, sem efeito algum. E a gente já pode vir aqui na opção cor. Temos aqui entre as três opções, a segunda seria a cor. E a gente já pode vir aqui em cor, e aí automaticamente ele já vai dar essa barrinha pra gente. A gente pode ir mais pro lado, onde ele vai aumentar um pouco da cor. E aí vocês já podem ver que dá um ganhozinho de qualidade. Pelo menos eu prefiro uma cor assim com mais, uma foto com mais cor, né? A foto tem aquelas cores bem fortes, eu gosto de fotos assim. E aí você pode dar uma brincadinha aqui, você pode dar uma mexida. E se você entender um pouquinho mais, você pode vir mesmo aqui em cor e ir modificando exatamente isso aqui. Temos o contraste. Ó, vocês podem ver que faz uma diferença. É mais perceptível para mim, que tô aqui olhando na tela do próprio celular, mas acho que dá para vocês perceberem também. E aí na saturação, com certeza vocês vão perceber mais. Saturação é basicamente a cor, né? A intensidade da cor que você quer na sua foto. Você pode diminuir, onde ela vai tender pro preto e branco, né? Claro, se você tirar as cores, vai ficar preto e branco. E se você for mais para a direita, temos as opções onde ele vai aumentar as cores mesmo. Vai deixar bem mais realçadas. E aí vai, olha isso, realmente a foto fica com bem mais cor. Claro que se você botar no máximo também, talvez realmente fique um resultado um pouco ruim. Mas aí você pode botar no meio termo aqui. Nessa bolinha aqui de cima, é onde é o padrão, né? O normal da sua foto. E você pode subir um pouquinho mais, onde ele vai estar melhorando essa qualidade. Pelo menos na minha opinião, eu gosto de cores fortes, né? De fotos com cores fortes. Então eu vou deixar mais ou menos por aqui. Deixa eu dar o ok, eu já vai salvar. Ele salva aí rapidinho. E vocês podem ver aí a nossa foto. Realmente fica com uma cor mais bonita. Eu acredito que fica. E aí vamos logar outra foto. Deixa eu sair dessa. Vamos para uma outra foto. Deixa eu ver. Para mostrar a exposição, eu vou aqui nessa minha foto. Essa aqui é uma foto minha que eu postei no Instagram essa semana. Quem quiser me seguir lá, a partir desse vídeo, todos os vídeos serão o meu Instagram pessoal na descrição também. Se vocês quiserem seguir, tá lá disponível, ok? Então vamos em editar. Vamos aqui na opção de controle de efeitos. E aí vamos aqui em luz. Vocês podem ver que temos aqui a opção exposição. Bom, aqui percebemos que ao meu redor tá meio escuro, né? Vocês podem perceber que não dá para me enxergar muito bem.
Ó, até mesmo se eu abaixar a exposição, você realmente não vai conseguir me ver nada. O meu brilho tá no máximo e aí vocês vão ver que realmente não dá pra enxergar quase nada da foto. E aumentando um pouco da exposição, você pode ver que dá pra ver melhor e já dá um ganho. Aqui atrás, infelizmente, estoura. Não tem como a gente controlar isso, até porque não é uma foto RAW, né? Não é uma foto com tantas informações. Talvez se fosse uma foto de uma DSLR, a gente poderia fazer uma modificação melhor. Mas aí, a gente pode modificar isso aqui tudo, aumentando um pouco da exposição. Vocês podem ver que já dá pra me ver melhor, né? Dá pra ver aqui meu rosto melhor e ver realmente eu, né? Que é o foco da foto, é exatamente eu. Então, aumentando essa exposição, a gente tem exatamente esse controle. E aqui subindo, a gente já tem o controle do ISO, que aí você pode balancear um pouco. Você pode aumentar um pouco da exposição e abaixar um pouco do ISO, até aumentar, que aí realmente vai ficar um contraste legal e pode a sua foto vai ser melhor visualizada. Então a gente vai botar um pouco mais pra cá. Deixa eu abaixar aqui. E a exposição vocês podem ver aí como é que fica, né? Ó, a gente pode descer um pouquinho mais. Acho que por aqui tá bom. Deixa eu ver aqui. Ó, as altas luzes. Então a gente pode descer um pouco das altas luzes. Ele vai modificar um pouco da cor. Mas lá atrás vocês podem perceber que realmente ele já vai modificar um pouco do fundo, né? Fica mais... a luz, as altas luzes, né? Que são realmente os highlights, né? Ficam menos realces, né? Ficam com menos realce. Claro que pra esquerda ele vai diminuir. Então vou diminuir um pouquinho. Deixa eu descer aqui para as sombras. Ó, as sombras ele já vai modificar. Então, realmente, ó, vocês podem ver que aqui, nessa região, ele vai modificar um pouco. Deixa eu ir mudando aqui para vocês verem. As minhas sombras ficam mais realçadas para a direita e menos aqui para a esquerda, né? Então a gente pode botar um pouco mais para cá. Ok. E o brilho? Claro, brilho bem simples. Acho que todo mundo aí entende exatamente o que é brilho. Contraste. Ó, vocês podem ver, minha cara já fica bem mais preta, né? Por conta do contraste da pele. Deixa eu botar um pouco mais para cá. Um pouco do contraste. Beleza? Os pontos pretos. Você pode diminuir ou aumentar também. Se você quiser ficar negão ou mais branco. Mas é isso aí, ó. Vamos lá. Deixa eu colocar um pouco mais pra cá. Beleza? E aí podemos modificar novamente aqui a cor, né? Deixa eu botar um pouco mais pra cá pra ficar mais... é uma cor mais real, né? Pra não ficar aquela cor também muito edição, né? Que a pessoa percebe assim, tipo essa aqui, por exemplo. Deixa eu botar um pouco menos, né? Tirar um pouco, porque a gente aumentou o contraste e a exposição, então, balanceou aí. Beleza. Então a gente dá um ok. E aí, tem o resultado final da nossa foto. No final do vídeo eu vou botar a comparação, né? Da foto real, da foto normal, né? Assim que eu tirei no meu celular aqui, eu tirei com esse iPhone mesmo. E aí com a comparação da foto final. E aí vocês podem ver e perceber que realmente dá uma qualidade melhor. Dá pra você visualizar melhor a foto. Antes não dava nem pra vocês mesmo verem. A minha foto, normalmente, realmente ficava bem difícil de visualizar aqui a minha parte do corpo e o rosto, principalmente. E porque, por conta do fundo que tava com muito sol, né, nessa hora. E aí, realmente, pessoal, o ganho que a gente tem na qualidade é muito bom mesmo. E temos outras fotos aqui que a gente pode brincar um pouquinho também. Mas aí, deixa eu só dar o último exemplo aqui, por exemplo, nessa que foi do nosso review do iPhone 6, né? Vamos lá. Ó, a gente pode vir aqui um pouco em luz? Deixa eu ver se a gente pode... ó, a gente pode aumentar um pouco dessa exposição. Já vai dar um realce maior, mas eu ainda prefiro que seja um pouco menor essa exposição. Porque também, quando você diminui, realmente algumas vezes fica um resultado até superior. Ó, vamos voltar aqui pra exposição normal. Vocês podem ver que alguns highlights aqui tá meio que estourado, né? Mas aí se a gente diminuir um pouco da exposição, pode melhorar, né? Deixa eu ver. Ok, acho que aqui ficou melhor. E aí você pode ir modificando, né? Realmente é uma questão de teste aí. Você pode ir brincando com isso aqui. Você que tem um tempinho sobrando aí, antes de dormir, ou enfim, você pode modificar um pouquinho. E aí você até aprende um pouco de fotografia, né? Realmente é um editor básico, não é nada profissional, né? É um Lightroom da vida. Mas realmente, dá pra você brincar e aprender alguma coisa aqui, tá? Realmente é bom, esse editor é bom. Realmente eu não vi nenhum editor ainda de fotos de smartphones, pelo menos eu não conheço. Se você tem algum, sei lá, de outro sistema que tenha algum editor padrão, nativo do sistema, que tem essas funções aí também, me avisa aí que a gente conversa, tá? E aí pode modificar, né, pessoal? É realmente questão de teste, de ir modificando, de mudando essas configurações aqui e ver qual é a melhor configuração pra você. Deixa eu... beleza? Os pretos, ó. Aqui tá um pouco mais preto nesse canto aqui. Então é melhor a gente deixar balanceado do jeito que já tava. E a gente pode aumentar um pouquinho até das cores também. Ó, aí já fica meio azulado o iPhone porque ele reflete aqui, né, em cima. Mas aí deixa eu ver o que, é que a gente pode fazer. Deixa eu botar um pouquinho mais de cor só. Vamos dar ok. Beleza, aqui é a nossa foto então, resultado final. E aí no final do vídeo a gente bota uma comparação. Realmente foi edição bem rápida. Com certeza eu ficaria mais tempo modificando isso aqui. E também se você quiser uma edição mais profissional, você tem que ir pra um editor tipo Lightroom ou até o Photoshop mesmo, que pra colorização não recomendo muito. Mas enfim, você ainda pode brincar um pouquinho aqui no nosso celular, né? Então foi basicamente isso, pessoal. Foi um vídeo diferenciado assim, eu não costumo fazer esse tipo de vídeo. Mas é uma dicasinha bem válida, eu acredito. Esse é um tipo de coisa que eu não vejo ninguém utilizando
valorizando mesmo. Até, principalmente mulheres, minhas amigas, elas gostam muito de postar foto, né? Instagram tá na moda agora. E aí posta, o pessoal posta muita foto, mas não edita no próprio sistema que tem essas funções tão boas, que até mesmo o pessoal não sabe, né? Vão comprar aplicativos aí de até 10 reais ou mais. Realmente o dólar tá bem alto. E aí acabam gastando dinheiro à toa, porque realmente esses aplicativos podem fazer um milagre, tá? Então, é isso aí. Avalie o vídeo. Se você gostou, também deixa um comentário pra você falar se gostou, o que é que você achou, se você editou alguma foto. Pode me mandar também. No próximo vídeo eu posso até botar as fotos de vocês lá no finalzinho, mostrando o resultado do pessoal. E é isso aí. Então, avalie o vídeo. Se você chegou aqui por acaso, inscreva-se, é sempre bem importante. E é isso aí. Um grande abraço. É sempre um prazer. Até mais e tchau.